Fala galera, sou o Rivaldo Ribas, do canal Dicas e Pescas. E hoje com um novo quadro, onde é o Tô na Pesca. O pessoal mandando vídeos e fotos aí das suas pescarias esportivas aí, galera. Então vamos curtir? Aí galera, ó, soltar o peixinho, ó, pescaria assim, ó, pegou, flechinha, bom, ó, soltando, ó, vai embora, bicho, vai embora. Galera, já tá escurecendo, tentar cruzar, vamos fazer uma soltura, né? Vamos fazer uma soltura que tá na hora, né? É isso aí, ó. Vai lá, bichinha, vai viver. Família amante da pesca, pesca tudo, tamo junto. Gostaram, galera? Se você quer ver suas fotos das suas pescarias aqui, tá? Vocês podem mandar aí pro meu e-mail, rivaldoribas@hotmail.com.br ou rivaldoribas@gmail.com.br. Ou também pode mandar via WhatsApp, mandando o nome, tá? A fotografia ou o vídeo. E o local onde foi pescado o peixe, meu WhatsApp é 13-988-1579-48. Ok, galera? Forte abraço, boas pescarias. Tchau, tchau.